Ele tá por aqui, né? O Lu é o alvo? Onde a gente tá agora?
nome? É... Clifford Under. Vou corrigir isso. Cadê meu bebê? Ataquem o alvo. Desculpa. Die hard. A culpa é minha, bebê.
Eu quero meu bebê. Meu nome é Clifford Unger. Bebê. Só quero que seja feliz. Vão se proteger. Eu nasci para lutar. Só quero que seja feliz. Fogo neles!
Aqui! Fogo nele! Bebê.
Eu quero meu bebê. Bebê, querido. Bebê. Só quero que seja feliz. Preciso de você. Bebê. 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 Vou corrigir isso. Bebê. A culpa é minha, bebê. Meu nome é Anger. Proteja a área. Orgulhem, meninos! Bebê, vamos sair daqui. Eu prometo.
Devolve o meu bebê. Você é o Clifford Younger? Quem é você? Você é o pai? Disseram que seu nome é Sam Porter. Mas você é Sam Bridges. A ponte para o futuro. Sam, você une as pessoas. Você é a ponte para o futuro. Vamos, Sam. Levanta. Ajudar sua esposa. Desculpa. Se ela me dá uma ordem, eu tenho que cumprir. Preciso. Mas eu servi ao senhor antes. E a sua família não merece isso. Nada disso. Por que me ajuda? Se te pegarem. Porque você salvou a minha vida, senhor. Várias vezes. Quando o chefe mandou a gente pra boca do inferno, o senhor que nos trouxe pra casa. Sam, você está bem? Eu analisei seus registros. Parece que você foi atingido por uma supercélula. E apareceu do outro lado do Marco Zero, logo depois, não tão distante de Port Knot City, Sam. E como eu vim parar aqui? Se lembra do Victor? Ele te achou desmaiado perto do porto e daí te trouxe pra cá. Acho que o Cliff pode ser o pai da criança. Ele disse, devolve o meu bebê. Impossível. O Cliff nasceu. Ele me deu isso. Talvez queira dizer alguma coisa. Alguma coisa sobre os bebês, sobre como são feitos.
Não pareceu que ele quisesse ferir a gente. Pareceu que ele só queria conversar. Mas você disse que viu ele com o diretor como refém na praia. Sim. Deve ter algum passado que a gente desconhece. Eles e a Bridget. Engraçado dizer isso. Tenho uma coisa pra te mostrar. Eu encontrei nos arquivos enquanto pesquisava. É uma mensagem que foi gravada pelo diretor com o título Se Eu Não Voltar. Essa mensagem é uma garantia, caso algo aconteça comigo. Só para Bridges. E espero que seja ela assistindo agora. Eu ganhei um presentinho da Amelie. Disse que me levaria para a praia se eu quisesse. Mas eu precisaria dessa boneca para me mostrar o caminho. É uma armadilha. Só pode ser. Mas eu decidi entrar no jogo. Vocês também estão no jogo, não é? Sabem que essa máscara não esconde apenas o meu rosto. Bom, a Amelie também é uma folha em branco. Sem passado, sem registros de existência, ela é um fantasma. Tem uma coisa sobre fantasmas. Nunca vi a Amelie pessoalmente. E vocês? Já viram ela em carne e osso? Apertaram a mão dela? Tocaram ela? A equipe inicial que enviamos foi dividida em dois grupos. A Amelie estava no primeiro. A Mama e o Hartman no segundo. Sem contato direto com ela. É. O grupo da Amelie foi dizimado em Edgenot City. Todo mundo menos ela. Todos que podiam afirmar se ela existia ou não. Besteira. Ela existe. Eu já toquei nela. É sério, nós dois... Bom, eu só interagi com ela por holograma, Sam. É sério. Eu já a vi, pessoalmente. Várias vezes, quando era mais novo. Sim, mas foi na praia. Isso é o que a presidente diz sobre a filha dela. A Amelie nasceu na praia. E lá o seu K ficou e pela presidente o Ra dela veio ao mundo. Essa divisão de corpo e alma forçou ela a passar boa parte da infância no hospital. Embora sua saúde fosse ruim, o Dooms dela era fora do normal. As habilidades sobrenaturais floresceram com o tempo e superaram as suas limitações. Quando ela tinha uns 20 anos, ela já podia ir e voltar da praia de corpo e alma. E foi lá que ela começou a passar o seu tempo. E mais uma coisa. Se você quisesse falar com a Amelie, teria que ser por holograma ou nada. A presidente insistia nisso. Eu fiz uma promessa à presidente e à América. Pra mim, a sua palavra era lei. Então, quando ela disse que a Amelie era sua filha e a melhor candidata para sucedê-la, eu acreditei. Mas quando os arquivos foram restaurados, acabei testando todos os meus privilégios de acesso. E foi assim que eu descobri que a Bridget tinha câncer uterino aos 20 anos e não podia ter filhos. Entende? As coisas não batem, né? Não tem como a Amelie ser filha biológica da Bridget. Então, de onde ela veio? Quem é ela? Ela existe mesmo? Como ter certeza de que a Amelie é uma entidade de extinção quando nem sabemos se a Amelie é a Amelie? Até onde sei, a teoria da EE pode ser uma grande besteira. Mas se não for, se ela for a causa do Death Stranding, então eu terei que aceitar o convite dela. Eu carreguei minha arma com balas hemáticas. Sangue do Sam.
Ele conecta a minha arma a ela, a mim, a ele, a todos nós. O que significa que posso levar isso pra praia comigo. Vou parar o que ela começou. Parando ela. Uma última confissão. Sou apenas um homem. Sem poderes. Nada de especial. Não tenho dons, não sou repatriado como Sam. Não sei como é morrer. Eu nunca tentei isso. Sim. Eu vivi o inferno. Cada campo de batalha era um. E por mais horrível que fosse, eu nunca morri. Porque tudo que eu sempre fiz foi fugir da morte. Bom, eu tenho que ir. Ela tá me chamando. Bridges, não me decepcione.